Aí, ó, para você que só vê o carro do sorvete nos filmes americanos, ali vem o sorvete, ó. Geralmente ele passa a tardezinha quando todas as crianças já voltaram da escola. Os cachorros ficam tudo doido para tomar sorvete também. Isso é padrão no país inteiro. Olha lá, ó. Olha o sorvete!